Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Silvana Todeschini, artesã parceira da Círculo, e hoje a gente está aqui para fazer essa pantufa deliciosa. Olha isso aqui, olha a altura desse carinho para você pisar aqui em cima nessa pelúcia maravilhosa do fio persa. Muito gostosa. Ela tem duas talas, uma tala menor na parte da frente, uma tala maior onde vai ficar o peito do pé. Você vai vestir ela dessa forma, veste super bem. É um carinho para os pés, é muito gostosa, é muito quentinha, é uma peça para uso interno, né? Você vai usar provavelmente dentro de casa, não é uma peça para você sair por aí passeando, porque ela é bem delicada. É, claro que dá para sair, né? Mas é mais delicada, é mais para uso interno, para uso dentro de casa. E é um carinho para os pés. Olha essa pelúcia, que delícia! Olha que carinho isso, gente! Olha, sente a maciez, é muito delicioso. Eu recomendo que vocês façam. Eu tenho certeza que vocês vão amar esse carinho aí para os pés, tá? Tanto para vocês quanto para presentear aí a mamãe, a sogra, a vovó, todo mundo, o jovem, a criança, todo mundo pode usar essa maravilha aqui que tá muito deliciosa, tá? Olha, lindo! Então vamos lá para nossa listinha de materiais e para o nosso passo a passo. Bem, então para fazer essa pantufa, nós vamos precisar de um novelo do fio persa. Esta cor aqui é a cor de número 3253. Agulha para crochê de número 8 milímetros. Se você ainda não conhece esse fio, ó, esse novelo tem 200 gramas, tem 35 metros. A tex dele é 5.714, ele é 100% poliéster e olha, ele é bem grosso mesmo e muito macio. É maravilhoso e essa cor está divina, maravilhosa. Vamos precisar de solado para pantufa. Eu tenho esse aqui, que você encontra aí no site do Armarinho São José. Que ele já vem com a planilha furada. Eu não vou usar essa planilha para fazer esta pantufa, tá? E aí você pode estar usando cola quente ou cola de sapateiro para colar a sua pantufa aqui na sola. Ou você pode estar furando. Eu não gosto de furar a sola porque eu acho que não fica. Nesse caso, não dá um efeito legal, tá? Não vai dar um efeito bacana. É, você tem outra opção também, que é comprar, usar um solado de chinelo mesmo, desses chinelos comuns de borracha. Vai ficar até um pouquinho mais alto. Você retira as talas, né? E podem estar colando também a pantufa, porque nós vamos fazer ela separada da sola. A parte da pantufa, ela vai ser a sola da pantufa vai ser colada nesta sola de borracha para ficar antiderrapante, tá? Então, para saber o tamanho, quantas correntinhas você tem que fazer para que você consiga fazer do tamanho que você precisa, você vai medir isso aqui, ó. Tá? Então você vai medir a lateral mais larga da sola que você precisa fazer, da sua medida aí, tá? Então eu vou fazer aqui, eu já sei que eu já fiz que me dá cinco correntinhas. Então eu venho duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, ó, cinco correntinhas é a minha lateral aqui, tá? Eu vou dobrar o número de correntinhas, vou passar para 10 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, 10, né? Eu já tinha feito cinco. Então, 10 correntinhas. Se eu colocar aqui e medir, o que vai faltar para completar a minha sola é exatamente a largura que eu tenho aqui, tá? Então, eu faço as correntinhas, meço a largura, dobro o número de pontos. O que vai faltar para completar as correntinhas é exatamente a minha largura. Quando eu começar a trabalhar de forma circular, ela vai vir aqui, ó, pro centro e vai me dar certinho. Ó, vai faltar na lateral e nas pontas a mesma quantidade de centímetros, tá? Então, vocês podem fazer dessa forma que vai dar super certo. Mede a largura, dobra o número de pontos que você obteve, que aí é o parte central que você precisa fazer para pantufa. Qualquer pantufa, tá bom? E com qualquer fio também é válido essa regrinha. Aí eu vou trabalhar em pontos baixos, tá?
Então, eu venho aqui e vou trabalhar uma correntinha, que é mais um pontinho, para considerar como se fosse um pontinho, uma correntinha. Venho aqui, ó, no meu último pontinho e vou trabalhar mais três pontos baixos, ó. Um, dois e três. Três pontos baixos. Vou trabalhar, eu tenho 10, tá? O primeiro pontinho eu usei já para fazer esses quatro pontos baixos, considerando a correntinha que eu levantei aqui. Eu vou trabalhar 8 aqui na lateral. Então eu venho aqui, ó. Vocês não conseguem ver os pontos, tá? Ó, tem que colocar o dedo, ele é bem grosso. Vai colocando o dedo que você sente exatamente aonde está o elo das correntinhas, ó. É só indo no tato, tá? Então eu já sei que aqui, ó, eu trabalhei esse primeiro elo da correntinha. Eu vou aqui para o segundo, então eu coloco a minha agulha aqui dentro e faço um ponto baixo. Eu vou fazer 8 pontinhos baixos aqui, tá? Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e aqui eu tenho o meu último pontinho. Tá? Trabalho quatro pontos baixos aqui dentro, em sequência, ó. Um, dois, três e quatro. Quatro pontos baixos. Já vou esconder a minha sobra de fio aqui, tá? E vou voltar então com oito pontos baixos aqui na lateral. Um, dois. Já vai ficando bem grande a nossa peça. Três. 4, 5, 6, 7, 8. Chegamos aqui no último pontinho, 8, tá? Vou finalizar com ponto baixíssimo. Tá? Agora é tudo na base do tato, não tem como não ser de outra forma. E olha o tanto, o tamanho que a gente já tem. E olha como ela fica alta. Isso aqui é muito gostoso, fica muito confortável. Imagine você pisando aqui sobre essa pelúcia maravilhosa. Fica muito lindo, tá? Vou subir uma correntinha. E aqui nessa mesmo ponto alto, ó, onde eu acabei de finalizar, eu faço mais um ponto baixo. Falei ponto alto, mas falei errado, tá, gente? É um ponto baixo. No próximo pontinho, ó, vai ter que colocar o dedo de novo e abrindo e verificando aonde estão os espaços, tá? Então, eu tinha quatro pontinhos aqui, considerando aquela correntinha. Então, eu já fiz dois pontos baixos. Vou fazer mais dois pontos baixos no próximo ponto baixo. Mais dois pontos baixos no ponto baixo seguinte. Já tô aqui com seis pontos baixos. E aqui no último pontinho baixo da curvinha, mais dois pontos baixos. Então, eu passei a ter aqui oito pontos baixos nessa curvinha, tá? Aqui na lateral, eu tinha os oito pontos, certo? Que a gente já fez. Eu vou ter que ficar com os oito novamente. Então, ó. Coloco o dedo, sinto onde está o ponto, o espaço entre um ponto e o outro, e vou trabalhando aqui, tá? Então, são oito pontos novamente. Um, contem para não se perder, porque depois não consegue contar, não consegue voltar para ver onde estava, tá? Três, quatro, cinco, seis. Sete e oito. Cheguei novamente aqui na curvinha, onde eu tinha os meus quatro pontinhos baixos. Ó, coloco o dedo, acho o meu espaço aqui onde eu quero trabalhar e faço os meus dois pontinhos baixos. Então, são quatro vezes dois pontinhos baixos, que vai dar um total de oito, tá bom? Dois. Três e quatro.
ficou aqui a minha outra lateral com exatamente os meus 8 pontos novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Finaliza com ponto baixíssimo e aí já está pronta a nossa sola. Não precisa mais do que isso, tá? Não precisa mais do que duas carreiras para ter o tamanho da sola desejado. Olha como ela fica alta. E aí, por exemplo, aqui eu já tenho o tamanho da minha sola certinho, ó. Já vai dar certinho. Eu vou colocar na solinha branca, que vai ficar mais bonitinho, dá mais destaque, combina mais com esse rosinha delicado aqui. E aí, a hora que eu terminar a pantufa, eu só vou colar aqui, tá? Se você tiver acesso à cola de sapateiro, melhor, porque vai ter uma aderência muito mais firme. Mas a cola quente, super segura também, tá? Vai ficar bem quentinho, porque até é uma coisa que você não vai ficar usando muito fora do ambiente interno aí da tua casa, né? Aí, aqui, ó, finalizei no. Bem na curvinha aqui onde eu tenho os 8 pontinhos, tá bom? Eu vou virar o meu trabalho. Você vai virar aqui, ó, exatamente onde você terminou. A gente estava trabalhando aqui, ó, neste sentido. Você vai virar o trabalho, porque a gente vai trabalhar no sentido inverso agora, tá? Então, você vai pegar aqui mesmo onde você trabalhou o último pontinho, esta mesma laçada, tá? Vem aqui, ó, no ponto baixo seguinte, no próximo espaço aqui, ó. E vai colocar sua agulha e puxar a laçada. Ó, eu fiquei com duas laçadinhas na minha agulha. No terceiro aqui, eu vou fazer exatamente a mesma coisa, ó. Acho meu espaço aqui, coloco a minha agulha, puxo a laçada. Eu fiquei, então, na agulha agora, ó, com três laçadas, ó. Uma, duas e três, tá? O meu fio está aqui, eu vou tirar esse primeiro ponto aqui, ó. Então, eu dou a laçada. Tiro os dois primeiros pontos. Ó, tenho aqui novamente, dou a laçada, tiro um ponto só, uma laçadinha da agulha. Dou a laçada, tiro os dois últimos. Vai ficar desse jeito aqui. Aí você já está com essa laçada na agulha, você vem aqui, ó, no meio. Ó, cata a sua. Eu vou mostrar até nesse fio mesmo, que é para vocês verem e poder fazer em casa. Quando você colocar a agulha aqui, ó, ela vai passar por baixo dessa curvinha aqui, ó. Ó, eu estou com o fio aqui, eu vou passar por baixo, vou puxar minha laçada. Vou ficar com duas laçadas na agulha. Venho aqui, ó, na terceira, se eu levantar o fio aqui, ó, eu tenho um espaço, ó, o ponto tá aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Ó, o ponto tá aqui. Se eu colocar o meu dedo aqui, ó, eu tenho um espaço aqui. Eu vou trabalhar esta alcinha aqui para pegar novamente a minha laçada. E venho aqui novamente. Tiro duas laçadas de uma vez. Uma laçada e duas laçadas, tá? Então eu tô fazendo o crochê tunisiano, só para vocês entenderem. Já tenho a minha laçada aqui. Venho para a laçada do meio de novo, ó, o pontinho que tá aqui, ó, tem um espaço, outro espaço, eu coloco o meu dedo aqui e pego a laçadinha aqui de cima e dou a laçada novamente. Duas, aqui novamente a laçada, três. A gente já tá aqui na terceira carreira, tá? Uma, vou tirar duas, uma e duas. Então, a gente já fez aqui, ó, uma, duas, três carreiras. É bom que vocês façam no momento em que vocês não vão ser interrompidos, tá? Porque você precisa ir contando as carreiras para você não se perder, ok? Então, eu fiz três carreiras, eu vou fazer 10 carreiras até chegar aqui do outro lado. Sempre desse mesmo jeito, aproveitando a laçada que tá na minha agulha, venho pro ponto do meio, pego a laçada que está aqui no meio, faço mais uma laçadinha aqui e pego a última laçada. O último fiozinho aqui, ó, da minha lateral e trabalho mais uma laçada. Volto tirando dois, um e dois, ó, tiro duas de uma vez, um e dois. Então, vocês vão fazendo isso
até completar 10 carreiras, tá? Eu já tenho 4 aqui, eu vou terminar as minhas e já volto. Então, eu terminei aqui de fazer as 10 carreirinhas desse ponto tunisiano. Se você achar muito difícil, você pode fazer em carreiras de ida e volta de ponto baixo, tá? Para fazer essa tala aqui. Pode ser 3 carreiras de ida e volta em pontos baixos. Eu fiz assim porque eu acho que assim ele fica uniforme dos dois lados. Mas é uma opção minha. Você pode fazer em pontos baixos também, tá? Vai ficar no mesmo tamanho, inclusive. Aí você vai contar aqui, ó, de uma curvinha a outra, então temos os dois pontos, os 8 pontos baixos aqui, ó, 2, 4, 6, 8. Chegou aqui no final, você vai finalizar esta carreirinha com ponto baixíssimo. Então, ó, depois que eu terminei a curvinha aqui, eu começo um ponto baixíssimo aqui, passo direto, tá? Venho pro terceira alcinha aqui, ó, a segunda alcinha que a gente tem do ponto tunisiano. Ó, peguei aqui, coloco direto aqui, ó, no ponto baixo seguinte, puxo tudo de uma vez. A última alcinha aqui, a mesma coisa, coloco a laçada, venho aqui no ponto baixo seguinte, ó, sempre colocando o dedo, você sempre vai achar o espaço do ponto, tá? Passo todos de uma vez, tiro e passo por dentro dessa laçada. Então, já temos aqui a parte da frente do nosso chinelo, da nossa pantufa, tá? Então, a parte da frente já vai estar pronta. Então, quando você terminar essa tala aqui, você vai conduzir por 3 pontinhos baixos aqui, sempre fazendo ponto baixíssimo. 2, 3. Finalizou aqui o terceiro, você vai repetir aquelas laçadas, essa tala aqui, vai fazer a mesma coisa, tá? Também no próximo ponto, puxa a laçada, no ponto seguinte, puxa a laçada. Tira os 2 pontos de uma vez, um ponto só de uma vez e 2 vezes os 2 últimos, tá? Já tenho a laçada aqui, venho na alcinha aqui, ó, do ponto do meio, uma laçada, na última alcinha, mais uma laçada. Tiro 2 de uma vez, tiro 1 e tiro os outros 2. Agora, para esta segunda parte, para essa segunda pala, talinha da nossa pantufa, eu vou fazer 12 carreiras. Aqui eu fiz 10 carreiras, agora eu vou trabalhar 12, da mesma forma que a gente fez, tá? Então, eu já tenho aqui a minha terceira carreira. Vou terminar aqui e já volto para completar e encerrar lá do outro lado. Então, eu fiz novamente aqui os meus 12 pontos, as minhas 12 carreirinhas. Eu vou finalizar aqui do outro lado do mesmo jeito, tá? Ó, para não ter erro, você pode até usar a própria tala aqui, ó, para medir e ficar retinho aqui para você saber onde você tem que começar a fazer o ponto baixíssimo. Ou você conta 1, 2 pontos de uma tala para outra, tá? Ponto baixíssimo vai passar somente por dentro do ponto aqui, ó, da laçada. Vem aqui no próximo, na próxima alcinha aqui e vai trabalhar um ponto baixo, um ponto baixíssimo no ponto baixo seguinte. Passa por dentro e aqui chegou no último pontinho, a mesma coisa. Um ponto baixíssimo, no último ponto baixíssimo aqui, vai passar e vai trabalhar a sua laçadinha. É só cortar o fio. Como a gente vai colar, quando você arrematar aqui, ó, você pode só puxar, tá? E aí, deixa um espaço aqui. Ajeita pra ele ficar bonitinho, tá? E aí, deixa um pedacinho do fio e passa aqui por baixo mesmo, porque quando vocês. Aqui é o início, tá? Quando a gente ficou lá na sola ali, ó, ele já vai ficar preso aqui, não corre o risco de desmanchar. E aí, ó, a pantufa ela já tá pronta. Ó, aqui é a parte da frente dos pés e aqui é a parte onde fica o peito do pé. E aí, a gente vai só agora colar aqui em cima da nossa planilha aqui, tá? Da nossa solinha ou a sola que você escolheu aí. E aí você vai ajeitar ela aqui em cima,
Deixa ela retinha, coloca a cola e vai acertando para ela ficar certinha, para ela ficar bonitinha. Vai fazer isso as duas formas, ó. As duas peças vão ficar iguais. Você cola aqui. Eu recomendo que você passe a cola aqui na lateral, em toda a volta aqui, ó, da sola. E aí vai ajeitando aqui em cima a sua pantufa, tá? Ó, ela vai ficar super alta aqui, ó. O conforto disso daqui é absurdo. Eu vou usar o branquinho porque eu acho que o preto aqui, ó, não ficou legal, não deu realce para essa cor, para esse rosa maravilhoso. Então eu vou usar o branco e vou colar então a minha pantufa na sola aqui. Já trago ela para vocês coladinho, porque só realmente é só, até já tinha colocado e tirei para mostrar para vocês. Você cola, passa a cola aqui em volta, pode ser a cola quente ou a cola de sapateiro, espalha um pouquinho aqui no meio. Só coloca a sua pantufa, acerta a sola aqui direitinho para ela ficar tudo arrumadinho, tudo bonitinho. Quando já tiver com a cola, fica até mais fácil para vocês fazer esse acerto e aí vai estar pronta, tá bom? Bem, pessoal, então eu colei aqui, ó, a sola na minha pantufa. Ela já está pronta, as duas já estão prontas. Aqui é a parte da frente, que é a tala um pouco menor. Aqui ficou a parte de trás, que é onde fica o peito do pé. Ficou deliciosa, é um carinho para realmente para os pés. Olha a altura que fica aqui, é onde você vai pisar. Ficou muito gostosa. Eu espero que vocês tenham conseguido fazer, que vocês tenham conseguido entender. Ficou muito bonitinha também. É, se vocês fizerem, não esqueçam, marquem a hashtag Sempre Círculo, marquem o São José Armarinhos e me marquem para que a gente possa ver o trabalho de vocês e possa compartilhar, tá? Qualquer dúvida, qualquer problema, qualquer ajuda que vocês precisem com relação a essa peça, vocês podem estar entrando em contato comigo através das redes sociais. O meu Instagram está aqui em cima. É, ou aqui mesmo nos comentários, vocês podem efetuar suas perguntas, me marquem, porque eu estarei sempre disposta, disponível para ajudá-los, tá bom? Por hoje é só, eu espero que vocês realmente tenham gostado. Agradeço a presença de todos vocês. Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau!